A Relevância da Bíblia na Jornada Cristã. Hoje, embarcaremos em uma jornada para analisar a relevância da Bíblia na vida do cristão, buscando entender como essa palavra ilumina e transforma nossas vidas. 1. Um, a Bíblia como roteiro sagrado para a vida Mais do que um livro, a Bíblia é um roteiro sagrado. Em Provérbios 6, versículo 23, somos lembrados de que o mandamento é lâmpada, e a instrução é luz. Ela não apenas orienta, mas revela o caminho que conduz à plenitude da vida. 2. A Bíblia como farol de conforto e esperança. Nos períodos mais desafiadores, a Bíblia é nosso farol de conforto. Salmos 119, versículo 105 ressoa: Tua palavra é lâmpada para os meus pés e luz para o meu caminho nela, encontramos não apenas consolo, mas uma esperança que transcende as circunstâncias. 3. A Bíblia como portal para o conhecimento divino. Aqueles que buscam o conhecimento divino encontram na Bíblia uma fonte inesgotável. Segundo Timóteo 3, versículo 16 proclama: Toda a Escritura é inspirada por Deus e útil para o ensino. Estudar as Escrituras é buscar a sabedoria que emana do próprio Criador. Em síntese, a Bíblia não é apenas um conjunto de palavras, mas a luz que guia nossos passos, o consolo que nos envolve nas trevas, e a chave para um conhecimento que transcende este mundo. Ao nos entregarmos a ela, experimentamos não apenas uma história, mas a presença viva e transformadora de Deus em nossa jornada cristã.